Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu trouxe um estúdio vlog super legal pra vocês. Um sábado super produtivo. Eu tirei esse sábado pra poder estudar algumas matérias que eu tinha acumulado da escola. E eu comecei o dia estudando matemática. Eu tô aprendendo equações de segundo grau. E aí eu tava fazendo alguns exercícios testando Bhaskara e alguns outros métodos de resolver. E eu tava fazendo a minha lição de casa, que a professora tinha passado algumas páginas, então eu tava aí fazendo e demorei um pouquinho pra acabar. Eu fiquei umas 2 horas mais ou menos fazendo esses exercícios. Depois de matemática, eu fui pra geometria e aí eu também tava fazendo minhas lições de casa. Eu tô aprendendo sobre relações métricas do triângulo retângulo e aí tem várias fórmulas, vários exercícios e foi bem rapidinho de fazer, esse conteúdo tá bem tranquilo. Então eu fui fazendo, estudando, aí algumas questões que eu não tinha entendido eu pesquiso e aí eu sempre refaço as que eu erro. Eu fui estudar física, estou estudando magnetismo e essas anotações ficaram muito bonitinhas. Eu fui desenhando os ímãs, né, desenhando o polo norte-sul com essa caneta colorida. Eu achei que essa anotação ficou muito fofa. Daqui a pouco eu vou mostrar como ficou pra vocês e ficou uma gracinha. Depois, perto das 3, foi a hora de eu almoçar, eu comi esse macarrão e depois eu desci com a Luna para espairecer um pouquinho também, porque eu sempre desço com ela à tarde e depois voltei aos estudos. Logo depois do meu descanso do almoço, eu fui fazer Kumon. Pra quem não sabe, Kumon é um curso de várias matérias, né? Mas eu faço de matemática e ele ajuda a você a melhorar na matéria, ter mais raciocínio lógico. E ultimamente tô com algumas dificuldades em entender alguns conteúdos de matemática, então comecei a fazer Kumon em março e eu tô adorando. Aí eu tava no estágio E e agora, quando eu tô gravando esse vídeo, já tô indo pro F. Eu sempre mostro lá no meu Instagram, se você ainda não me segue, é @nick.mosca_. Eu vou deixar o link na descrição. E eu tô adorando fazer, tô aprendendo muito. Dei uma pausa rapidinho e depois fui estudar química. A gente tá estudando sobre os átomos, elétrons, prótons, nêutrons e sobre a matéria elétrica dos átomos também. Então eu tava fazendo algumas anotações, vendo algumas videoaulas, porque eu tive algumas dúvidas no conteúdo. E aí mais de pertinho pra vocês verem, eu tô adorando fazer minhas anotações. Eu uso esse caderno argolado e eu faço nessas linhas brancas que eu acho que fica lindo, fica muito, muito destacado. Check yourself, believe yourself alone.
como vocês viram, já tava anoitecendo, já eram mais de 6 horas, e aí eu quis gravar esse pôr do sol lindo que tava na minha janela. E aí eu fui estudar pra uma prova de bolsa que eu vou ter na escola, porque pra quem não sabe, eu tô no 9º ano, e o ano que vem eu vou pro ensino médio, e aí na minha escola vai ter uma prova de bolsa pros alunos, né? E eu tô estudando porque eu quero muito passar e ficar nessa sala que vão ficar todo mundo com a bolsa. E aí eu tava estudando pra história. Nessa prova vão cair desde o 6º ano, sabe? E aí agora eu tô estudando sobre a Mesopotâmia, Fenícios e etc. Então eu tirei esse restinho do dia pra estudar, porque como é muita coisa, eu já tô adiantando. Mas eu também vou estudar bastante nas férias, então vou gravar vários vlogs e acompanhe os próximos vídeos aqui do canal. Então foi esse o vídeo, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar seu like, se inscrever aqui no canal, me seguir lá no Insta. E é isso. Um beijo.